Contra todo o mal conjurado do inferno, toda a perversidade produzida pela humanidade, nós enviaremos a eles só você. Estripar e lacerar até o fim. Temos que rezar agora, irmãos. Rezar que ele nos observe. Por favor, alguém, se estiver ouvindo, se estiver aí fora. Tentando adquirir o sinal do sacerdote infernal. Quase 60% do nosso planeta foi consumido pelos invasores. Captamos o sinal do sacerdote infernal. Alvo está marcado, mas o sinal não vai aguentar muito tempo. Pois é ele que lhes teme, não o homem, o exército. Eles temem a marca da fera. We'll be right back.
Regina! Você não pode! Da Terra foi reduzida em 36,8%. Restam dois sacerdotes infernais.
salvação da Terra é um passo muito necessário para um amanhã melhor.
Thank you.
gostaria de agradecer pelo seu apoio durante esta transição. Seu sofrimento continua a nos inspirar.